Depois da sexta vem o sábado. Sábado Flash, a festa. Sábado, dia 8 de agosto, a partir das 9 da noite na Arena KFC. Os DJs do Sexta Flash, canal DJ, relembrando os anos 70, 80 e 90. Sábado Flash, com o melhor do flashback, flash house, disco e muito mais. Sorteio de brindes e um curso de DJ na DJ Ban. Sábado Flash. É sábado, dia 8 de agosto, na Arena KFC. Rua Masato Misawa, 201, Itaquera. Travessa da Avenida Jacupêssego, próximo ao Carrefour. Sábado Flash. Informações ligue 2524-1868 ou acesse sabadoflash.com.br. Sábado, dia 8 de agosto, a partir das 9 da noite na Arena KFC. Sábado Flash. Não esqueça, sábado, dia 8 de agosto, na Arena KFC, tem Sábado Flash. Ingressos antecipados à venda no CT KFC e na DJ Ban. Homens pagam apenas R$20 e mulheres R$10. É sábado, dia 8 de agosto, na Arena KFC. Realização, Centro de Treinamento KFC, a toca dos eventos e canal DJ. O som que você vê.